dia, galera. Beleza? Tamo ninja aqui, você entendeu? E hoje a gente vai mexer nessa saveira da dona Edna, uma saveira 93. É que a iluminação tá bem, bem pouca. Presta aqui um pouquinho. Isso. Olha a situação que tá a mangueira de servofreio desse carro. Tá? Toda rachada, toda trincada. Isso aqui é a mangueira do servofreio. Essa mangueira que... Aqui o mecânico, ou sei lá quem, apertou tanto. Que vai ter que afundou pra dentro do carburador. Parafuso, fazer alguma coisa assim pra ele poder sair. Isso é absurdo, né? E de acordo com a proprietária do carro, esse carro é feito a manutenção pela mesma pessoa faz muitos anos. Tá? Então é tipo assim, a gente fica muito chateado de ver esse tipo de acontecimento, porque enquanto uma pessoa fala que está fazendo manutenção e não faz, ela está tirando o serviço de um profissional, tá? Isso que é o mais chato de tudo. A situação de zinabre que tava. Você tá louco, tio? Bom, retirei a bateria pra gente ver melhor essa situação. Inclusive, essa isolante, quando a dona Edna passou aqui, eu fiz um quebra-galho de emergência aqui, só pra não relar na... Olha como que tá a situação. Olha. Você tá louco? A cordoalha tá feia pra caramba também. Tem muita ligação na bobina, que coisa horrenda. Que coisa horrenda que tem aqui, velho. Tem ligação, provavelmente era carburador eletrônico daqui. Olhei lá embaixo, já retiraram o módulo. Então eu vou desligar essas ligações que devia ser do finado chicote, né? Tentar ver o que nós pode melhorar aqui, né? Que o bagulho tá feio. E o velho, tá chamando aí, velho? Vamos ver. O que você passa? Agora que você terminou de desmontar? Agora, são 10h45. 8h20. Bom, vamos lá. Essa cápsula aqui é para carro que tem ar-condicionado. Ela tá estourada. Tava simplesmente pendurada no carro. Tá? Vamos ver. Segundo estágio parece que tá funcionando. Essa tá estourada. Desafogadora. Tá? Não há necessidade de eu trocar. Vou ajustar. Olha a situação da agulha. que é isso aí, velho? É a agulha. A agulha tava explodida lá, a boia tava segurando ela, tá? Tava segurando ela na posição. Pra quem não conhece, a agulha do carburador é assim. Olha que bonitinha. Que belezinha, né? Tava estourada. Bom, vamos lá. Ah, inclusive o cara, só pra vocês entenderem, aqui vai a válvula desafogadora. O cara fez um buraco a mais aqui, fez a rosca e apertou a válvula numa posição assim, ó, tá? No entanto, nossa, a marca aqui, ó. E o parafuso? O parafuso. O cara, gente, essa peça, vai, vamos supor, custa R$40, sei lá, R$40, R$50 uma peça dessa. O cara teve o capricho de fazer um furo, uma rosca aqui, pra não trocar essa peça. Você entendeu? Nossa, boção mesmo. Bom, aqui a gente vai pôr agora no banho, né? Muita cola em volta. Muita sujeira. Aqui o cara desgraçou tudo aqui. Depois o Milton vai ter que pôr 3 arruelas aqui pra calçar, pra dar altura. Tá? Aqui eu tô terminando de tirar os eixos aqui, né? Porque esse eixo aqui, como tem o suporte para ar-condicionado, essa peça aqui tava trincada, ó. Que é o câmbio do diafragma, tá? Ela tinha um trinco aqui, ó, na parte de trás. E pra mim trocar ela, ela só entra por aqui, ó. Ela entra desse jeito. Então eu tenho que desmontar o eixo. Eu tive que desmontar o eixo. De qualquer forma, eu já aproveitei e desmontei o segundo, que eu vou planar o carburador, porque aqui tá bem, bem zoadão.
Então já vou aproveitar, vou planear o carburador, tentar acertar o melhor possível. Isso aqui é marca de morsa, mano. É, marca de morsa. Senão a gente não colocou na morsa, hein, gente? A gente não pôs o carburador na morsa, tá? Marca de morsa. Bom, muita sujeira, papapá, tatatá. Agora a gente vai limpar tudo. E a flange também, o Milton vai substituir lá. Tá uns trincão que tá na flange. É bem feinha já, hein? Isso aí, Brasil. Bom, galera. Tá aqui, retificado, tá? As tampinhas. E aqui, principalmente, vocês podem acompanhar aqui, ó. Tem ainda algumas marcas mais profundas, tanto aqui, quanto aqui, quanto aqui. Eu tirei aproximadamente 1 milímetro. É muita coisa, tá? O que que acontece? Aqui tava tudo desbocado, essa parte de trás aqui, que era onde tava o problema, aqui tinha um buraco que ligava tudo aqui. Você entendeu? Aqui também tava bem desbeiçadão, tá? Então a gente fez a retífica, planeou tudo certinho. Olha o tanto de sujeira que sai, cara. Dentro do limite da tolerância, né? Ah, tá. Não, ainda tem muito carburador aqui, tá? Então a gente fez isso aqui e agora a gente vai dar o banho, tá? É, vou aproveitar que eu vou planear aqui também, viu, gente? É bom. Vou planear aqui porque aqui também tá bem esquisito. Beleza? Boa! Então, galera, aqui... Tá um emaranhado de gato aqui. É... Aqui tá o seguinte, filma pra cá. Tá, vocês viram como que tá? Tá horripilante. Aqui, igual eu falei pra vocês, tinha um módulo. Consequentemente tinha. Eu segui lá dentro. Tinha um chicote que vinha do módulo. Tanto que tem um monte de conexão gambiarrada. Tem até umas gambiarra feia aqui. Aí o cara fez lá um jumper. Como a gente lá no ia chicote? Dar uma olhadinha aqui, eu já fui seguindo aqui pra ver se tinha coisa mais feia pra lá. Tanto que eu descobri que isso daqui era pros acessórios, né, do carburador. Para as válvulas pneumáticas, para solenoide, etc. Eu vi aqui que tá seguindo. O cara fez uma gambiarrona muito louca aqui, ó. Aqui, ó. Dá para ver aí, chefe? Dá. Eu não soltei ainda, mas tá vindo aqui. Então, desses um monte aqui, o que, que ele fez? Ele puxou um que vem do 15 da bobina para jogar lá para o motor de partida, que é esse fioninho. Fininho meu aqui. Deus. Então quer dizer, não tinha um módulo lá. O cara fez uma ponte, fez um jumper. Fez uma ponte daqui até a bobina, porque é o seguinte: o módulo ele saiu um chicote para a bobina e um chicote para os acessórios do carburador, né? Para os dispositivos do carburador. Então tem que receber o sinal. Primeiro, o módulo recebe o sinal da bobina, que manda para o módulo, e do módulo ele distribui para os acessórios, para o restante do chicote, né? Uhum. E para as conexões. Então o cara. Aí o cara, em vez de pegar. Aqui, em vez dele puxar um direto aqui bonitinho, ele cortou. Eu acho que até eu tô vendo aqui. Tem umas gambiarras muito loucas. Emendou e trouxe para cá. Que bom, hein? Pra não ter o serviço de puxar um fiozinho novo, com um espaguetinho, com um duíte. Isso é um horripilante. Cara, parabéns para ele. Horripilante. Bom, aqui, ó. Daí como que a gente descobriu? Eu falei, mas o que será que é? Eu já desconfiava que seria um. Coloca aqui, ó, continuidade. No positivo lá. Aí, deixa eu colocar aqui. Ó, dá continuidade. Espetado aqui. No 15 da bobina. 15. E espetado aqui. Dá continuidade. Beleza, hein? Então agora eu vou descobrir qual desses daí que é. E descobrindo as gambiarras, né? Que beleza. Dona Edna e o serviço aí. Ainda bem que a dona Edna, na realidade, já tinha ido embora. E ela, na realidade, estava aqui perto e esqueceu a chave de casa. Nesse inteirinho, o Milton descobriu todas essas coisinhas aqui. E a gente pôde falar com a dona Edna, que autorizou fazer a troca do cabo, tá? É... E é óbvio, vamos fazer já essas correções aqui que nem o Milton achou agora. Coisa louca, né? A gente vai deixar para uma próxima fazer a parte aqui da linha. Nós não filmamos aqui a caçamba. Porque é, aqui que acontece. É, dois motivos também. Aqui tem também tanto a parte, tanto a financeira, quanto também o tempo, né? Aqui, como tem o protetor de caçamba e tem esses acessórios, esse monte de coisa. Aqui a gente teria que tirar toda essa parte de alumínio, depois soltar o protetor de caçamba, para depois acessar a boia do tanque. Não tem acesso. Aqui é complicado, porque aqui, para ter acesso ao amortecedor, tem acesso. Agora a boia do tanque. Então, isso que é gozado, né? Eu não sei se fizeram, sei lá, o que aconteceu. Mas tipo, se tivesse o acesso ali, era só sacar, pronto, acabou. Aqui não, aqui tem que remover tudo, tem que soltar todo esse treco aqui, tem que soltar aqui, tem que soltar aqui. Vai horas. Bota, você já viu essa rodinha bonitinha, cara? Rodinha de época? Diferente, né? É, eu ser bem sincero, não lembro dessa roda, não. Ah, deve ser igual do Corcel, tipo rodão, sei lá. Sei lá. Deixa no comentário aí pra saber. É, se alguém souber o nome dessa roda aí, fala aí.
Bom, então é isso, galera. Daqui a pouquinho a gente tá de volta. Tá fazendo aí, Mir? Aspirando a saveira. Vai virar um carro aspirado. Vai virar um carro aspirado. Ele tá tirando ali sujeira aqui em top, né? Onde tem o duto de dreno de água. Vocês já sabem o que vai acontecer aqui, né? Pra nem ficar falando, daqui a pouquinho vocês vão estar vendo. Bom, enquanto o Mirton faz isso, vamos ver como é que tá a situação aqui. Começando por essas duas pecinhas. Essa aqui é a válvula do segundo corpo, né? Aparentemente está funcionando. A válvula desafogadora que eu não irei trocar. A gente vai ajustar ela para funcionar o afogador normal. Aqui a gente tem a tampa do carburador. Primeiro vamos mostrar por fora. Eu já tinha mostrado para a dona Edna com o carburador sujo. Mas olha aí o tanto de martelada que deram no carburador. Para quê? Não sei. O número do carburador está aqui, ó. Se vocês quiserem conferir, é um carburador 026 129 015 22 do Passat 1.8 a álcool. Tá? Nada a ver com anos 90, anos 80. Bom, vamos lá. Tampa limpa. Um pouco de corrosão. Tanto nos pinos de boia, quanto aqui próximo aos giclês, que estava tudo detonado. Né? Mas beleza, ainda dura bastante tempo. A carcaça. Um alto grau de corrosão. Aqui onde estava tudo cheio daquelas perebinhas, né? Isso aqui é um carburador que deve fazer uns 5 anos que ninguém abria. E acabou tirando um pouco do cromo. Aquilo lá que vocês viram no cromo, né? Que estava tudo amontoado aqui dentro. Tá limpa também. Aqui a gente planeou também onde vai o diafragma. Planeou aqui embaixo, que vocês já tinham visto. Né? Esses pontos rosados aqui que vocês veem. É o cobre, né? O carburador ali é antimônio, cobre e cromo. Então tá na segunda camada, ainda dá para usar bastante tempo. Planeamos aqui. A parte de embuchamentos ainda não vi, mas é bronze grafitado original ainda. Tá? O mecânico tinha alegado, o mecânico, e ela me explicou que o mecânico e o especialista de carburador trabalham no mesmo lugar. Né? E que tomam conta desse carro para ela e para a família toda. Ficou chato para essa galera, né? Bom, aqui devido a esse bronze, esse cobre, aliás, a limpeza deve ser feita periodicamente, uma vez por ano, tá? Aqui a gente tem algumas juntinhas, alguns negocinhos que a gente vai trocar. O restante das peças, aqui tá o pedaço de parafuso, de prisioneiro, né, que a gente teve que serrar. Aqui a gente tem alguns giclês que estavam tudo detonados, borboletas, demais peças, né? Algumas ferragens. Essa peça aqui que estava trincada, ó. Tá? Tanto aqui embaixo, quanto aqui desse lado também. Ia quebrar. E a gente está usando uma nova. Essa aqui chama came do diafragma, tá? O came do segundo corpo está em aparentemente boa situação. Foi planeado também tudo aqui, né? Para vocês terem uma ideia. Essa peça aqui que eu falei que eu ia mostrar para vocês. Vamos lá. Olha como que a peça antiga estava. A situação dela. Tava desse jeito aqui que vocês viram tirar. Tá? E olha como que a peça é. Ela é tipo uma válvula de retenção. Tá? Ela parece um chapéuzinho. Tá? O apelido dessa válvula é válvula umbrella. Né? Umbrella de sombrinha em inglês. É uma válvula de retenção. E aqui está a válvula de retenção que estava no carburador. Ó. Vocês acham que esse carburador foi revisado? Ela falou que foi revisado. Né? Infelizmente, é complicado, né? Aqui, ó. É no mínimo complicado, né? Para não falar outras coisas. Bom, aqui a gente vai montar os eixos. Eu não vou fazer embuchamento, provavelmente. Aparentemente não tinha tanta folga assim. Vou verificar a vedação das borboletas. E é isso. Daqui a pouquinho a gente tá de volta. Aí galera, retirei o cabo do motor de partida. A situação que tava, velho. Aqui. Tudo rachado pra cá. E aqui tava cheio de... Ó,
tudo isolante já, velho. A situação que tava. Tudo desencapado lá. A chance de dar um curto aí era... era... grande. Feio, né, velho? Então, comprei o bornezinho, trocar os terminais. Isso aí. Bora montar que já são 2 horas, 5 para as 2. O bura tá quase pronto. Olha, galerinha. Terminalzinho novo. Pontinho aqui do borne. O terminal. Termo retrátil, tudo certinho. Agora bora instalar, né, chefe? Isso aí, meu queridão. Tamo junto, lá. O Mirtão fazendo caprichado, como sempre. Vamos lá. Bom, galera, vamos lá. O carburadorzinho pronto, tá? Vamos começar de cima para baixo. 3 prisioneiros, tá? Os 3 prisioneiros aqui foram feitos rosca helicóio. Na realidade, tinha só isso aqui que não é um prisioneiro. Isso aqui é um parafuso. E tava aqui, onde o jumento que mexeu aqui, furou a tampa. Então ele encostava no final. Ele encostava aqui na parte de baixo, tá? Não sei se... eu vou tentar pegar com zoom ali, ó, bem no meio da tela. Dá pra ver que tem um furo ali pra cima do caninho, ó. Tem um caninho aqui, ali, ó. O cara furou a tampa, atravessou o prisioneiro, você entendeu? E o prisioneiro encostava ali, tá? Prisioneiro. Um parafuso, velho, que ele cortou a cabeça, tá? Era a única coisa que segurava o carburador. O dia que a dona Edna veio aqui, que foi terça-feira, né? É, tinha um outro parafuso solto que eu tirei na mão, ela viu. Podia ter caído pra dentro do motor. Aí a gente aplicou helicóio aqui. Aplicou helicóio aqui e aqui. Aqui ficou bonitinho. E aqui ficou um pouquinho mais pra baixo o helicóio, né? Infelizmente. Mas tudo bem, funcionava. Aqui agora 3 parafusos, né? Que entra e sai, ó. Bonitinho. Só que tem 2 arruelas extras para compensar o desgaste que mexeram aqui, né? Esse aqui era o parafuso que não saía. Também tem 2 arruelas para dar altura, tá? Então não dava nem altura. Mais 2 aqui. Sistema de afogador, mesma cápsula desafogadora que já está furada, funcionando. Beleza. A cápsula de segundo está funcionando, instalada, né? O que mais? Reparos colocados. Todos os parafusos, repito, todos os parafusos do carburador novos. Os 2 aqui, 4 aqui. Os reparos de borracha, tudo novo, tá? Giclagem, a gente permaneceu a mesma. Dentro tem a camisinha e microfiltro aqui na ponta, tá? Aqui a gente desmontou os eixos. Eu troquei o cami de diafragma. As borboletas são as mesmas. Foi feita a lubrificação dos eixos. Retificado a base, tá certo? E agora a gente vai passar para flange. Essa aqui era a flange que tinha no carro. Além dela não estar vedando mais nada, ela estava toda quebrada já, toda danada. A flange nova tem o número 026-129-7613, tá ok? Então vamos lá. A parte de cima da flange está aqui. Tem esse, vamos dizer, esse item aqui que é vedante. Aqui não tem. Pera aí que eu já volto. Desculpa, galera. Fui atender ali um cliente que chegou. Vamos lá. Tava falando da flange. Aqui na flange nova, a gente tem esse anel de vedação, que é onde o carburador vai ficar assentado, tá? Na flange velha, esse anel, a gente vê vestígio dele aqui na parte de cima. Nesse ponto aqui, eu vou dar um zoom para vocês verem, tava quebrado, tá? Tava meio que carcomido. Aqui a gente já não vê vedação. Não vê vedação nenhuma nessa parte. Até ali que começa. Ah, quando a dona Edna veio aqui, eu falei para ela. Falei, ela tem entrada de ar pela flange. Beleza. Na parte inferior da flange aqui anterior, a gente também tem esse mesmo anel de vedação, que vai no coletor. Aqui a gente vê só uma sombra do que foi o anel, né? Você vê que ele é bem proeminente, ele é bem saltado para fora, para dar vedação mesmo. Aqui não existe nada, você entendeu? E aqui a gente também tinha já uma colocação mal feita, que tinha sido feita, né? Fora a borracha que tá toda quebradiça,
essa peça é de borracha, mas só que a alma dela é de aço. Então é uma peça moldada no aço e depois emborrachada, tá? A média de duração de vida útil de uma peça dessa aqui é em torno aí de 2 a 5 anos, ok? Essas duas peças, essa aqui é uma válvula solenoide de duas vias antiga. Você vê que o conector é ainda dos anos 80, tá? Em 90 já saiu o conector igual de bico, aquele mais quadradinho, tá queimada. E essa peça aqui é uma válvula kicker, também para ar-condicionado, que está estourada. Isso aqui estava no carburador, só fazendo peso aqui. Ela ficava aqui, né, na frente do carburador, sem função nenhuma. No entanto, aqui o eixo, essa orelha do eixo aqui, onde encostava essa peça, isso num carro com ar-condicionado, que funcionava com esse carburador aqui, né, que a gente descobriu que não é o do carro. Mas tudo bem. E agora o Milton vai fazer lá a instalação, né? E daqui a pouquinho a gente volta mostrando mais detalhes. Pode se quiser. Uhum. Não é que a bichinha tá bonitinha, hein? Ó. Ó o monstro. Carburadorzão. Um pouquinho, né? A parte elétrica aqui, ó, pra vocês terem uma noção. Tudo certinho, ó. Aqui, ó, tudo com conduíte. Deixa eu ver, tá com lanterna aí perto? Não, não. Deixa eu ver, do celular acho que dá pra iluminar ali embaixo. Ah, não dá. Dá um zoom na câmera aí, chefe. Olha lá. Tudo certinho, tudo com conduíte até lá no motor de partida. Nos maiores índices de segurança. Tudo bonitinho. Carburador instalado. Sim. Tudo belezinha. O filtro aqui a gente não fez a linha de combustível, mas eu desviei um pouco ele pra cá. Ele estava aqui no meio dos cabos de vela. É, tava. Se tivesse um vazamento, poderia incendiar o carro. Tem as bobininhas também que eu troquei aqui. O Milton limpou a fiação que estava tudo zoada. Aqui aquele que era do sinal que estava na gambiarra, eu passei o condutezinho tudo por trás, tudo certo. Tudo certinho. Velas são as mesmas que estavam instaladas, cabos também, tampo e rotor. Tá? É, a gente chama atenção também aqui para a mangueira de servofreio que foi substituída. E, por final, a gente regulando o carro, percebeu que da partida no carro, não dá 5 minutos, liga a ventoinha. Ele está com um termointerruptor, cebolão do radiador, de 85/75 graus. Então ele atinge 85 graus, liga e fica ligadão, a ventoinha até dá 75 graus. Só tem um problema. O carro a álcool precisa de 78 graus acima para trabalhar corretamente. E ele está ficando em torno de 75, 80, 75, 80. Isso acarreta combustível a mais, acarreta excesso, consumo excessivo, tá? Entre outros problemas, tá bom? Tava indicando aqui, depois para dona Edna trocar o termo interruptor, 92/87, tá? É esse aqui, ó. 301/0405-92, tá? Ele é um interruptor, termo interruptor meio que universal. Ele serve na linha GM, na linha Fiat, na linha Gol, tá? É um dos mais simples que tem. Tá bom? Então tem que tomar cuidado, principalmente porque esse motor usa uma válvula termostática de 87 graus. Tá, beleza? Vamos ver o funcionamento? Dá uma partidona aí, Vini. Aqui o funcionamento do veículo, né? Marcha lentinha, tudo certinho, tudo belezinho. Aceleração, beleza. Pode ligar, Vini. Agora vamos mostrar aqui uma das consequências ali. Você fez até uma marcação. Ó aqui, ó. Tá vendo? O filtro de ar tava aqui. Essa baba que vocês estão vendo aqui, ó. Óleo e álcool. Tá? Por que isso aqui? Lembra que eu terminei de falar do termo interruptor? A ventoinha tá ligando antes do carro estar na temperatura ideal de trabalho. Então, a dona Edna trabalha todo dia com o carro. Ela começa a trabalhar com o carro, antes dele chegar na temperatura de trabalho, liga a ventoinha e o carro está extremamente frio sempre. Isso acarreta falhação, isso acarreta consumo alto e prejuízos ao motor, porque o óleo está contaminado com álcool, tá? E esse álcool que está contaminado, deixa eu tirar esse trem que está me incomodando. Esse álcool contaminado, ele acaba não lubrificando corretamente o motor. E vai acarretando um problema em cima do outro. Maravilha? Bom, a gente vai terminar de ajustar aqui e já vamos dar uma voltinha pro bichão. Show. É. A bichona tá finalizada.
tudo bonitinho. Dá uma partidona, Vinão. É, galera. Bom, vocês acompanharam tudo aí. Vocês viram o que acontece, por exemplo, quando a pessoa leva para fazer a manutenção, paga para fazer a manutenção e não acontece a manutenção. Esse caso foi um caso atípico, onde a gente teve que tirar o carburador da forma que vocês viram, tá? E achou um monte de outros problemas no carro, parte elétrica, parte de linha de combustível, sistema de ignição, carburador, flange, cebolão, o termo interruptor foi por último agora, tá? Esse carro ainda vai retornar pra gente aqui, daqui a alguns dias, pra gente poder corrigir o interruptor ali do ventilador, tá? É, fazer essa linha de combustível e futuramente a gente vai mexer também no distribuidor, trocar avanço. Exato. A questão é a seguinte, 12 anos que tá com a dona Edna. Deixa eu desligar o bichão aqui. Tá sendo feito dessa forma que vocês viram. E agora a gente tá achando todos os problemas para resolver de uma vez só. É, muito mecânico mexendo com cintura, intitula rei também, né? Os reis, né? É, não, larga pra lá. Os reis da mecânica, é complicado. É o seguinte, a questão é a seguinte, ninguém é melhor que ninguém, a gente não é melhor que ninguém também. A intenção é a seguinte, a gente tá fazendo a nossa parte e a gente tá mostrando pro cliente o que a gente tá fazendo, tá? Isso que é o mais importante. E uma dica aí para quem faz sacanagem. Uma hora a casa cai, entendeu? Não adianta fazer um mal feito que uma hora vai ser descoberto. E da pior forma muitas vezes, né? Perdendo cliente e tudo mais. Isso aí. Bom, esse aqui eu dei uma voltinha rápida, tá? Perfeitinho. Daqui um dia a gente vai fazer algumas outras correções nesse carro. E um forte abraço para quem, Mirtão? Seu Isaías. Forte abraço pro nosso amigo seu Isaías, que é o esposo da dona Edna, tá? Que acompanha a gente no canal faz tempinho já. Um forte abraço pro senhor. Eu gostaria muito que uma hora o senhor viesse aqui tomar um café com nós aqui, bater um papo. E o filho dela também vai trazer o golzinho dele, né? Então, tem o filho também, dona Edna, do Cesarias aí, que vai trazer pra gente dar uma olhadinha também. E a gente vai deixando com vocês, então, algumas imagens. É, Saveirinha. Tá? Saveirinha guerreira. Trabalho. Eu gostei das rodinhas dela, cara, sério mesmo. Bonitinha essas rodas, velho. Dona Edna usa para trabalho esse carro todos os dias. Saveirinha guerreirinha. Guerreirinha. É isso aí então. Ó, aproveitando, deixa o like, confere a sua inscrição no canal, tá? Acompanha nas redes sociais, Instagram Silvio Carburadores, Facebook. Silvio Carburadores, tá bom? É isso aí. E a gente tá sempre por aí. Beleza, galera? Valeu!